preparo o meu pudim de pão. Então, aqui no copo do liquidificador, eu coloquei os ovos. Vou acrescentar aqui o leite. Vou colocar aqui o pão francês. Lembrando, pessoal, que na descrição do vídeo está a lista dos ingredientes. E agora eu vou acrescentar aqui o leite condensado. E vou bater, pessoal, até ficar bem homogêneo. Aqui, pessoal, eu tenho uma forma com calda de caramelo. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link da calda de caramelo que eu já tenho aqui no canal, tá bom? Agora eu vou colocar aqui a mistura. Vou levar ao forno, mas antes eu vou cobrir com uma folha de papel alumínio e colocar em banho-maria, tá, pessoal? E vou levar ao forno. O forno já está pré-aquecendo a 200 graus por 10 minutos. Tirei o papel alumínio, tá? Agora o pudim já está pronto. Ficou no meu forno por 1 hora e 20 minutos. Lembrando que o tempo de forno pode variar. Então tem que ficar atento aí pro pudim não queimar, tá certo? Vou deixar esfriando aqui. Assim que esfriar, vou levar à geladeira, tá? Quando tiver bem geladinho, eu volto para desenformar e mostrar o resultado final para vocês. Pessoal, depois de frio, eu levei a geladeira, deixei lá por 2 horas, tá? Então já se passou as 2 horas, desenformei e esse é o resultado final de como eu preparo o meu pudim de pão. Espero que vocês tenham gostado da minha sugestão de hoje. Faça porque é bem fácil de fazer e muito gostoso. Então é isso e eu espero vocês no próximo vídeo. Até mais, pessoal! Tchau!